Você tá doido? Confiram nossos patrocinadores. Comitiva dos Dragões. Lima Hobbits. LVL Artes. Quantum 3D. As madrinhas e os padrinhos do Professor Lúdico. Salve, alunos lúdicos! Venha fazer parte você também da família lúdica, apoiando o nosso canal, sendo um padrinho ou uma madrinha, ou através do Apoie-se, ou através aqui também, no Clube de Membros do Professor Lúdico. Juntos, somos mais fortes e você vai ajudar a gente a permanecer com o nosso trabalho legal pra caramba, com duas entrevistas semanais com as personalidades dos hobbies e também com o Professor Lúdico na bancada ao vivo, te ensinando a praticar o hobby. Então venha fazer parte e garanta descontos exclusivos, vídeos restritos e também acesso ao grupo do Professor Lúdico lá no WhatsApp. Isso mesmo, cara. Nossa família lúdica discute o hobby 24 horas por dia, tá certo? Então venha, ajuda a gente a ficar mais forte e mantenha o projeto do hobby vivo. Uhul! Senta doido! Salve, alunos lúdicos! Ô, louco, meu! Hoje tem o que fazer para começar! O louco bicho! Sejam todos muito bem-vindos! Com 27 minutos de atraso, nós chegamos, não é? Com a tela tudo para lá. Então, uma belezura aqui. Vamos arrumar, então, né, isso aqui, para ficar mais legal. É, não, tá ruim ainda. Vai pra cá isso aqui. Aê, rapaz, tá torto pra caramba. Pô, aqui. Você é esse. Aí. Agora baixou demais. Eita, que pariu, viu? Ah, Raoni chegou, Thaís Viana. É, vou te falar, viu? Ah, calma aí, sobe! Caramba, cara. Os negócios, quanto mais. Vamos ver se ficou bom assim. Agora tá pegando ali, mas tá valendo, né? Tá valendo. Tá valendo. Sejam bem-vindos, hein? Sejam bem-vindos. A gente vai pintar aqui o Virgolino. E vou ter que fazer um conserto na peça aqui que eu quebrei a ponta do rifle. Eu coloquei ele lá no pincel, fui pegar um pincel prático, né? Vamos lá, então. Vocês estão escutando a musiquinha, bonitinho, né? Então, deixa eu só desligar aqui uns sons que eu esqueci de desligar, que eu nem sei se está saindo aí. Ah, professor, é aqui, caraca. Desligando aqui e desligando do outro lado também. Tem muito papo, porque eu perdi muito tempo, né? Tem que ser rápido. Então, bora pra ação. Bora pra ação. Bora. Isso aqui vai ficar na frente. Bem na frente do meu rosto. Eita! É, nós precisamos comprar o canhão de luz pra colocar lá aqui mais acima. Pra poder ficar na foto. Não, o professor não fica mais na foto. Não é fácil, né, galera? Não é fácil! Vamos lá! Opa! Como é que tá aqui o negócio? Ó, tá vendo? Vai entender, né? O bagulho tá ligado, pô! Olha, tá marcando aqui. Cadê aqui? Desativar, ativar. Ué, dá licença, hein, mano. Bora, vamos pintar aqui então. Vou ter que subir um pouquinho mais essa câmera, pera aí. Vamos pintar mais ou menos aqui, então.
É isso? Isso mesmo. Aí nós acendemos essa luz para arrebentar a boca do balão. Vamos ver se vai dar certo. Aí, essa aqui é o máximo que chega na câmera, né? Aqui é o mínimo. Aqui é o máximo. Isso aí, fazer o quê, né? Ronaldo Paulino, meu Black Kamen Rider, que modelei e ia ficar massa pintado por você. É, mano. É mesmo, hein, Ronaldo? Carlos Almeida, salve, professor. Salve, chat. Salve, Carlos. Bem-vindo. Alex Ramon também, boa noite. Carlos Almeida, já falei, né? Já. Olha aí, gente, consegue um busto Lampião como este? Este busto aqui, cara, pra você conseguir aí comigo, você tem que virar padrinho, mano. Tem que virar padrinho, não tem papo. Certo? A esposa veio fechar a porta agora. Eita, falado. Então você tem que virar um padrinho, mano. Vou mostrar pra você aqui, ó. E aí você vai... Eita, nós! Aí você... Ó. Aí lá na comitiva dos dragões, aí você vai pagar 80. Se não, você pode ir lá também e entrar em contato com a comitiva dos dragões. Aí vai fazer pra você mas um outro preço, né? Que não vai ser esse preço aí. Tá certo, meu querido? Então tá aí. Tá feito aí pra você, tá bom? Pra ser... Por 80, então, tem que ser padrinho do professorzão. Tá bom? Então tá aí. Aí você já aproveita, cara, se você virar padrinho, você já, ó, tá participando aí da missão lúdica, cara. Legal pra caramba, né? Pra caramba, eu tô vendo aqui quanto que tem de delay aqui, que não era pra ter delay nenhum. Vai ter um pouquinhozinho. E eu tô vendo que o meu movimento não tá tão legal. Vou ter que mexer, né? Vou ter que falar de novo com o Atila pra ele me dar mais uns toques aí, viu? Vamos lá. Então, ó, você vira padrinho, participa aqui da nossa pintura em conjunto. Legal pra caramba, né? O que mais? Você também. Mas por que que tá tudo... Caramba. Você vai pintar esta miniatura. Tá dando ruim aqui o negócio, pai. Tô entendendo aqui. Pô. Ah, tira aqui, ó. Pum. A galera que tá apoiando aí o nosso projeto aí, nossa pintura em grupo. Tem que virar padrinho do Professor Lúdico via Apoia-se ou via aqui Clube Membros do Professor Lúdico no YouTube. Aí você tem que tirar essas fotos aí legais aí, são 6 fotos, uma de destaque, aí você tira do jeito que você quiser, né, com o fundo que você quiser, enfim, aí você faz aí o que você quiser aí no destaque. Só que aí essas outras 5 fotos aí são obrigatórias, né? É, frente, trás, lateral direito, lateral esquerdo e por cima da peça. Tá certo? Beleza, então. O que mais que a gente tem aqui? Ah, sim, as medalhas. Então, para quem finalizar aí, missão cumprida, vai ganhar a medalha. Medalha ali azul prateada, ali azul metálico. E também pode participar, se assim desejar, do nosso concursinho aqui, né? Então, valendo medalha de ouro, prata e bronze. É, bicho. Essa medalha só tem aqui se ser padrinho, tá ligado? Elas estão feitas pela comitiva e a resina que a gente vai utilizar aí da Quantum 3D, tá certo? Teremos jurados também para verificar suas peças. Olha que bacana. A Laerte, a Camila, a Cris, o Fabri, o Fei e a Márcia. Legal, né, galera? Pô, show de bola, mano. Tá doido. E ainda por cima concorre a todos esses prêmios aí, tá bom? Então é isso. Venha, faça parte, vamos fazer número aí, né? Para na próxima que eu fizer ter mais prêmios, ser mais interessante aí para as empresas
nos apoiarem, né? E aí vocês ganham mais coisa ainda. Beleza? Então fica aí o convite para todos vocês. Você que está assistindo aí também no gravado também. Vamos lá, né? Vamos colocar nosso zóio aqui. Vamos ligar nossa luz aqui também. Para dar uma iluminada. Não, acho que não precisa. Então, vamos lá, né? Eu deixei tudo guardado aqui, pessoal. Eu nem tô com... Nem coloquei o meu avental hoje. Já bati, já mudou de lugar. Nem coloquei. Vira um pouquinho aqui. Aê, melhor. Nem coloquei hoje, bicho. Né? Que eu fui fazer com a criançada lá o paleta lúdica, bem na quarta-feira, né? Mas semana que vem aí já fica mais fácil, porque eu faço uma segunda, não vai. Aí até chegar o pintando o set, eu já tô com tudo na bancada, pronto, né? Como eu fiz ontem, hoje eu tô bem cansadão, então... Tive que fazer aqui tudo rápido, cheguei com uma dor de cabeça hoje brutal da escola, bicho. Acho que fiquei no sol lá um pouco, lá peguei uma insolação, acho, sei lá. Então, estamos com nossos olhos aqui biônicos, né? Ah, quero mostrar uma coisa para vocês também, que nós recebemos aqui na nossa bancada. Olha que bacana, pessoal. Olha aí, vamos dar um... Opa, tirar um pouquinho do zoom para vocês acompanharem. A gente recebeu, então, aqui, adquirimos um GAT. Finalmente, um aerógrafo aqui. De super qualidade, né? Olha a caixinha, olha o capricho dos caras, né, velho? Caraca, bicho. Bacanudo. Vamos ver, então. Olha aí que bacana, olha só, cara. Que show de bola, né? Vem aqui um manualzinho. Com tudo aqui que você precisa saber, tudo em português, recomendações importantes. Olha aí. Você adquiriu... um dos mais avançados aerógrafos da nova geração. No entanto, alguns pequenos cuidados precisam ser observados e tal, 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 tal. Poxa, que legal, né? Que legal! Então tá aí, ó. Que lindo gostoso aqui. Nossa, rapaz do céu. Ó, vem numa... Todo show de bola, né? Olha o tamanho do copinho, pessoal. Bem pequenininho, né? É o AG2, né? É isso? Exatamente. AG2. Então eu já aprendi como colocar. Você tem que pegar aqui, ó. Você trava aqui, dá uma apertadinha e gira ele aqui, ó. Ó, não cai mais, ó. Ó. Não sai mais, tá vendo? Aí você quer tirar, você volta pra lá, dá uma pressionadinha e ele sai, ó. Tá? Então tem esse detalhe. Bacana aqui o gatilho do bicho. Tem um regulador aqui atrás. Aí a gente já vai abrir. Olha, louco, velho. Outro papo, né? Simples e eficiente, né? Então, em breve nós estaremos, sim. Eu gosto também desse bico aqui fechado. Não gosto daquele bico todo aberto. Eu gosto dele fechado. Acho mais fácil depois de limpar. Uma coisa... Não preciso usar ele, né? Vem com esse daqui também, que eu acho que é... Não sei. Acho que é pra colocar aqui, né? Vamos ver se é isso mesmo. Não. Não, professor. É isso não. Será que aqui tem duas? É, agora eu vou precisar ver como que faz pra engatar isso aqui, né? Que eu não... Vamos ver com o Chiquito, né? Como que faz? Acho que é desse lado, né, professor? Aê! É isso mesmo? Isso, acho que é assim, né? Eu não sei como é que vai lá no negócio. Acho que aí vai outro aqui. Deve ser isso. Vamos perguntar pra ele. Isso é isso mesmo. Tá aí então, em breve nós estaremos, né, detonando aí na aerografia também aqui com o GAT. Tá?
Só lembrando vocês que essa ferramenta você pode encontrar lá no blog do Chiquito. Ele está trabalhando com isso, ele está vendendo os gatos lá, tá? Tá sendo, tem uma parceria, patrocínio lá com a GAT, vale a pena, ele está com um preço super promocional. Entre em contato com o homem lá que ele vai... Ah, ele tá aí, ó. Ah, ele tá aqui com a gente, ó. Ah, tá aqui com a gente. Então, só entrar em contato com ele, vai lá, aí você não tá inscrito lá no canal do cara, você é um mamãozão, né, velho? Mamãozão é fogo. Então vai lá, mamão, já se inscreve lá e depois adquire o gato com ele. Tá bom? E aí vocês já sabem, né? Tem vários gatos, tem o AG2, o AG3, né? Eu tô pra depois, mais pra frente, o professor Luto vai pegar um maior, que esse daqui é para eu fazer uma parada aí, né? Que eu tava fazendo, tá? Em breve vou pegar também um maior para usar aqui nos primer e tal, né? Pra gente não ter dor de cabeça, né? Então, excelente. Parabéns, Chiquito, pela parceria com a GAT, né? E ó, vai conversando com os homens lá. Talvez a gente consiga trazer os caras aqui para uma entrevista, o dono da GAT, ou o filho do dono da GAT, para eles virem falar como que foi, né? Como que é a história. Eu acho que seria muito interessante para nós, né? Muito, mas muito interessante mesmo, né? Vocês não acham? Eu acho. Deixa eu tirar aqui um negócio. Aí, pronto, agora eu consigo ver o que eu tô falando. Ah, seria muito bom. Eu quero trazer a galera que monta aerógrafo também aqui para fazer entrevista com ele. Mas tá difícil, viu, Chiquito? Tá difícil. O último cara que eu peguei, ele me deu um... Eu falei, vamos marcar aí e tal. Eu não quis marcar, me deu um papel lá para entrar em contato. Deu um papel para entrar em contato e não quer fazer entrevista. Tem que já dar o WhatsApp. Então não quer. Certo? Mas vamos ver aí, então. Vamos botar para cá o gato. Legal que você tem uma caixinha, né? Se cair assim, pelo menos a caixinha protege, né? Legal, puta caixinha top, velho. Bacana. Vamos então arrumar o nosso Virgolino. Você tá doido, bicho? Vamos sim. Nossa, aí fica muito ruim. Ele vem pra cá, velho. Então é o seguinte, pessoal, eu acabei quebrando aqui a ponta do maldito do rifle, né? A gente vai precisar arrumá-lo. Vamos pegar nossas ferramentas para arrumar, então. Olha só, é um monte de ferramenta que vocês não acreditam, né? Ai, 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 vamos, cadê o negócio que eu já deixei aqui no jeito? Aqui. Um pedaço de arame, super cola, um CD velho. Aí, ó, CD velho. Tá, TP-Link antigo aqui. Tá certo? Legal que, pra quando ficar bem usado, ainda já tem uma textura aqui pra fazer uma base, né? É isso aí. Vamos colocar um pouquinho aqui da super cola. Vou pôr na preta aqui mesmo, um pouquinho aqui. E a gente vem com o nosso aramezinho. Pega um pouquinho. É, só não pode ficar entrando na frente, né, professor? Se entrar na frente, já era. Aí que eu tenho que arrumar esse óculos aqui. Aí. A gente vai lá na ponta, coloca um pouquinho. Tá bom. E vamos com a outra ponta encostar lá. É, bicho.
Não se faz mais super cola como antigamente, né, mano? Aê! Espera secar um pouquinho. Tá bom, vambora. Tá consertado. Viu que é moleza, né, galera? Isso aí acontece mesmo. Ainda mais com o professor Lúdico aqui, que é desastrado, né? Mas uma coisa que eu vou aconselhar a vocês. Uma coisa muito importante. Um aconselhamento que eu faço a vocês. Tenha uma bancada adequada para cada coisa que você vai fazer. Então, para pintar isso daqui, para a minha bancada já é apertada pra caramba. Já ficou apertada. Por quê? É câmera para um lado, é tripé para o outro, é paleta úmida para cá, paleta úmida para lá. Então precisa ficar atento a essa particularidade aí, viu? É importante estar atento. Agora eu queria saber onde foi parar o meu papel toalha. Aqui. Aqui é uma das coisas que mais usa, né, pessoal? Isso aqui é, a cada 2 meses vai dois aqui. Vamos lá. Aqui é tudo ao vivo, bicho. Aqui nós faz tudo ao vivo. Aqui nós faz cagada ao vivo, cara. Aqui, ó. Aqui nós pintamos. Pintamos, como é que fala? No caos. No caos. Quem mais chegou aqui? Vamos ver. O Chiquito que eu falei, né? Bem-vindo, meu querido. Josué Nunes. Boa noite, Josué. E Evandro Fermata. A Talento tem um super cola, de verdade. Não, mas tem tudo a Talento agora, é? Ô, louco, mano. Os caras vão dominar. Vamos lá, então. Aqui não, se nós fizemos uma outra coisa, a gente fez o olho, lembra? A gente usou, né? Fazer o olho, vamos pegar as tintas que nós tava usando. Ele também não. Também não. Nós estávamos então usando a base mesmo aqui, as tintas da Amomig. Lembrando a vocês que o professor está usando é de tampinha branca. Para figuras, tem muita gente que vai lá no Mumig e acaba comprando aquelas de tampinha amarela e aí não é legal. Está estourando aqui a luz. Mas tava bom, cara, tava bom. Deixa eu ver se eu... agora ficou bom. Agora ficou bom. Então, ó. São essas aqui, tá? Então, essas tintas aqui que você vai usar. Olha, o professor Lúcio nem tá aparecendo. Eu vou tirar eu aqui, tá? A luz tá ficando na minha cara, então é muito chato isso. Eu vou ter que preparar a câmera agora pra lá. Então, na próxima eu já vou preparar pra lá, tá, pessoal? Eu posso também levar ali, né? Por que eu não posso levar pra lá? Acho que posso. Quem não é pra ouvir? Ó. Mas claro que o fio vai engatar onde eu não quero, né? Mas lógico, mas claro, mas você acha que não ia? Mas você acha que não ia, galera? Vamos ver aqui.
Isso. Agora sim, pelo menos dá para vocês verem, né? Um pouquinho, professor, né? Professor, lindo. Vocês precisam ver. Então, turma, vocês não podem esquecer que essa tinta que vocês estão vendo aí, né? É esta daqui, ó. Tá? Da Mumig, que é para figuras, tá bom? Tem aquela outra que é a tampinha amarela, que é lá para aerógrafo. Então teve muitas pessoas que compraram aqui na Mumig Brasil e depois falaram, olha, a tinta é legal, a tinta é boa, mas é muito diluída. Pois é, cara, é muito diluída porque ela foi feita para aerografia, né? Então é uma pegada mais ali para o modelismo de kit e tal, é essa pegada ali daquelas tintas. E eu resolvi testá-las, porque para passar para vocês que é mais uma possibilidade de tinta que você pode adquirir no mercado. A outra possibilidade que vocês têm também, que eu estou testando aqui, gostei muito no aerógrafo, eu já gostei, é essa tinta aqui, ó, que é da Quantum 3D. Então agora chegou para mim aqui sete exemplos aqui de tinta da Quantum 3D para pincel, e eu vou testar, tá? Professor, mas tá muito caro, tá muito caro ali as tintas da Quantum 3D, não sei o que lá, não sei o que lá. Tá, galera, mas esse aqui é 30 ml. A da Amomig é 17, então é quase o dobro. Então você tem que imaginar isso, tem que imaginar que isso aqui equivale a duas dessas, quando você for ver o preço. E o mais importante não é você só ver o preço, entendeu? É ver a qualidade da tinta. Então, antes de comprar um set inteiro, antes de comprar lá 30 tinta, vai lá, compra uma, testa, vê se é bom. Eu gostei, as de aerógrafo, eu tenho até uma aqui para mostrar aqui como é que é. Ó, de aerógrafo é essa daqui, ó. Ela vem escrito aqui, ó, aerógrafo. Essa aqui seria, então, mais ou menos equivalente àquelas de tampinha amarela da Amomig. Só que qual que é o detalhe? As tintas da Quantum é para quem pinta miniatura e quem pinta colecionáveis. Então são cores para esse tipo de pegada. A Amomig tem toda a parte de militaria, toda a parte para você que curte kit, para você que curte aviação. Vocês sabem como é a Amomig, né? Tem kit para tudo que você imaginar, tem set para tudo que você imaginar. Então essa é a diferença. Outra diferença, essa é nacional, brasileira, e essa aqui é Andrews, tá? É Andrews, é a mesma tinta que a Andrews faz e coloca lá no tubinho dela, é a mesma tinta que tá aqui, beleza? Então fica aí a dica para vocês aí de duas tintas. Eu tô gostando muito dessa tinta aqui, tô adorando essa tinta, tá? Eu tô gostando. E também das tintas para aerógrafo dessa daqui, quem é padrinho do Professor Lúdico já tem acesso a 7 vídeos que eu fiz pintando aqui uma super figura de um monstro, né? E já viu, então, como que ela se saiu. O Chiquito veio aqui em casa, eu mostrei para ele a peça, falei, olha como é super fosco, né? Aí ele pode falar aí no chat se é fosco ou não é. Então, achei interessante, é mais uma tinta bacana, tá? Tá certo que depois de algum tempo, pessoal, que vocês pintam, você adapta a qualquer tinta que você quiser. Entendeu? Essa que é a verdade. Mas, como o professor Lúdico aqui é um influencer, né? Tá trabalhando aqui no YouTube e tal, pá. E como eu tô aqui na bancada, então é importante que eu tenha tipos de tinta diferentes, principalmente das nacionais, para poder dar feedback para vocês, né? Quando for necessário, quando for conveniente, dar esse feedback como foi agora, tá bom? Então, por isso que o professor tem essa pequena coleção de tintas aqui, né? Não chega nem perto dos caras aí que tem 30 anos, hein? Meu Deus do céu, o cara tem tinta de tudo que até tipo. Mas nós vamos ter, que é bacana ter várias tintas de vários tipos, né? Pra você ir testando, pra você ir mostrando, pra você gravar vídeo diferente também. Ah, hoje eu vou gravar um vídeo só com isso e tal. Tá bom? Tá bom, chega de falar e vamos pintar. Bom, nós estávamos então nessa parada aqui, ó. Eu vou baixar um pouquinho. Vamos ver se pega. Aí. Vamos ligar a luz dele. Não pode vir para frente, meu querido, senão... cai tudo. Então,
essa parte aqui que nós estávamos utilizando. Essa daqui, essa outra parte aí é um outro vídeo que eu estou gravando com as tintas talento. Tá bom? Tá uma semana aqui as duas. As duas tintas estão aqui há uma semana. O que eu ia fazer mesmo? Ah, sim, ligar aqui a luz, né? É, mas tá dando bug aqui, pô. E agora ficou uma luzinha melhorzinha aqui pra vocês e pra mim também, né? Consigo enxergar melhor. Beleza! Vamos colocar esse papel pra cá. Nós começamos então com um marronzão. Rapaz do céu, agora professor Lúdico? Não lembro mais qual que ele usou, rapaz. Acho que foi essa aqui, né? Começamos com essa daqui, que é um marrom meio avermelhado. Olha que legal, as tintas têm uma bolinha. Tem uma bolinha em cada, então você não precisa gastar nada. Já vem com a bolinha. Vou bater aqui no nosso batedor lúdico, ó. Mário Silva, boa noite, professor Lúdico. Boa noite, Mário. Bem, muito bem-vindo, meu querido. Padrinho do professor Lúdico. Silvio César, boa noite, professor Bosco e amigos. Na bancada, tentando consertar um verniz fosco. Ih, o quê? Tudo bem. Essas não precisam bater absurdamente, né? Então tem esse detalhe, né, pessoal? Ó, aqui a minha paleta, ela deu uma secada, porque tá muito quente esses dias, e eu esqueci de dar uma lubrificada nela aqui, né? Uma umedecida nela, né? Então pode ser que eu tenha perdido essa tinta que tava aqui, ó. Tá sugando, que tá sugando mesmo aqui o negócio, né? Tá bom? Nada, tá sugando tudo a água aqui. Rapaz do céu! Tô pondo água aqui, tá? Vou mostrar, né, pra vocês um pouco o que eu tô fazendo. Tô colocando água aqui, ó. Uma paleta. O bagulho não para de sugar água aqui, rapaz. Você tá louco? Beleza. Beleza mesmo? Beleza nada. Tá sugando água ainda. Nossa, então secou mesmo aqui, né? Você vê que mesmo com a paleta úmida aqui, tava meio seca aqui, né? Precisando de uma água. Mesmo assim ela manteve várias tintas aqui adequadas, né? Beleza! Vou tirar essa água daqui que tá demais aqui, né? Vamos pegar nosso pincel. Eu coloquei nosso melhor pincel de todos os tempos. Será que tá aqui? Aqui! Aqui, rapaz. Vamos pintar com o Wilson e Newton. Pensa o que, rapaz? Chega de sofrer, né, mano? Boa lavada nele. Vamos
calor desgramado aqui, eu tenho que ficar com a janela fechada. Por conta das crianças que gritam aqui, né? Elas foram jantar. Daqui a pouco volta aí, eu gritaria. Miserável. Então nós vamos lá na mão, né? Vamos ver se a gente consegue ver a... Ó, olha aí que legal, ó. A tinta tá vivinha, ó. Tá vivinha. Show de bola, bicho. Vamos lá. Aí começou a brincadeira. Então a gente vai começar aqui pela área mais... mais escura, né? Só tomar cuidado, tá cheio de anel aqui, né, bicho? A gente tá fazendo aqui invertido, né? A luz tá vindo por baixo. Então por isso que a gente tá fazendo assim. E tem mais um toque aí para vocês, que é o quê? Quando vocês forem fazer a pele, já faz a pele inteira do personagem. Não faz como eu fiz, não, que eu parei, né? Porque depois, cara, se você misturou tinta e você não conseguir fazer igual, vai ficar um pouco diferente. Hoje teve uma pergunta de um padrinho do professor, perguntando ao professor como que ele faz para diluir a tinta. Principalmente a tinta aqui da Mumig, né? Então, vocês que acompanham o professor aqui, todo pintando set, já perceberam que eu não tenho, eu vou lá, eu pego um pouquinho de água que está na própria paleta aqui, ou eu pingo o diluente na paleta, e eu vou diluindo conforme eu quero. Então, por exemplo, passei uma vez ali na miniatura. Se eu percebo que tá muito grosso, eu já retiro, eu já pego o próprio pincel, já diluo na própria miniatura. Então, com o tempo, a gente acaba não ficando preso a esses detalhes aí de, ah, 3 gotas para 5 gotas de tinta, sabe essas coisas assim? Você acaba não mais precisando disso, tá? Eu entendo que a galera que é mais nova tenha mais dificuldade nesse sentido, mas o lance é você ir diluindo desse jeito que eu faço aqui, tá? Por quê? Porque aí você tem um mínimo de perca. Você viu que eu tô usando tinta de semana passada, velho. Né? A gente tem... A não ser que você tenha bala na agulha. Você tem bala na agulha, cara? Dane-se, né? Você pode ir lá, então você mistura. Mais ou menos, tá? Para cada 2 gotas de tinta... Eu tô falando em média, tá? Porque cada tinta funciona de forma diferente. Tem as pegadas diferentes. 1 gota de água... Aí, por exemplo, você tá com o diluente do... Caramba, não era pra ter pego ali na unha, mas tudo bem. Você tá com o diluente próprio da marca da tinta. Então, às vezes o diluente ele é tão forte que não vai precisar, assim, tipo, 2 gotas. Você vai poder pôr umas 4 gotas de tinta pra uma gota de diluente, saca? Então precisa estar atento a esses pormenores, tá bom?
isso, galera. O menos gasto de tinta possível. Agora, por exemplo, eu acho que eu preciso dela um pouco mais escura, né? Daqui a pouco, vai. Daqui a pouco. Deixa eu terminar aqui de fazer essa parte. Tá fazendo as sombras, né, galera? Já pra outra mão, ó. Vocês estão vendo que não tem segredinho, não, né? Não tem segredinho. Ó, é legal vir por cima, assim, porque... Como a gente tá pintando invertido, né? A gente tem uma ideia. Tá vendo? O professor nunca fez esse trabalho aqui, é a primeira vez que eu tô fazendo uma luz vindo de outro, que não seja vindo de cima. Tamo aí. Dá uma olhada para ver onde está pegando a luz e tal. Agora estou curioso para ver como que vai sair as tintas da Quantum no pincel, galera. As tintas aqui da Mumig que nós estamos testando, cobertura topzera, né? Ignorante aqui é a cobertura. Olha que o professor está trabalhando com ela aqui, bem diluída, né? Sabe o que eu vou fazer? Vou colocar minha luva, porque é o seguinte, bicho. Minha mão aqui vai começar a suar daqui a pouco. Na hora que eu começar a ficar cansado, vai começar a suar e vai começar a tirar até o primer, velho. Olha, professor. Olha, então, cara. Eu tenho ácido úrico na mão. Tenho problema de ácido úrico. Dependendo como o nível que tá de ácido úrico no meu corpo... Mano, vem na mão aqui, derrete a tinta, velho. Tá? Então, por isso que
Porque às vezes a gente, o cara tá falando assim, não, compra tinta tal, cara, é bom pra caramba. Não, mano, peraí, é bom pra quê? Né? É bom pra quê? Não, cara, eu pinto figura há 50 anos com essa tinta aí. Tá, cara, você pinta figura, mas eu não quero pra isso, eu quero pra, pro meu wargame. E aí? Aí você vai falar, pô, mas não tem nada... Eita, nós, hein? A mão tá molhada. E aí, né? E tô sem talco aqui. Vou secar a mão, peraí. Essas luvas que não vem com talco, é, eu vou falar pra você, viu, cara? Eu procurei desse tipo aqui com... Tá vendo como tava suada? A luva não quis entrar. Acho que já fazem de propósito, que é pra você rasgar, né? E tem gente que soa a mão pra caramba, tem gente que soa a mão toda hora. Aí, bicho, acabou de pintar, colocou a mão, já era, então vai sair tudo, né? Não tem jeito. Então é isso, tem que estar bem esperto. Eu já fiz, tipo, quando eu tava meio... Eu não tinha me tocado sobre isso, né? Sobre o lance do ácido úrico. Não vai entrar. Eu cheguei, algumas miniaturas tinha que ficar pintando toda hora. Pintava o pé de novo, pintava o pé de novo, pintava o pé de novo, pintava o pé de novo. Aí tava, por quê? Ficava tocando, né? Você segurar na base, ficava tocando no, nos pés e saía. Eu falava, caramba, tinta fraca, droga, não sei o que tem. Mas não era só a tinta que era fraca, né? Era também esse lance aí de suar, de ter ácido úrico. Porque a luva ajuda a não acontecer isso, né? Isola, né? Beleza? Então fica a dica aí, por isso que eu uso a luva. Então você viu que eu tava segurando ele assim, né? Aqui. Então eu já tô segurando nele, ó. Então, complicado. Você vê que essa tinta aqui, quando ela seca, fica super, super fosca, né? perdão. Né, galera, um pincel que é caríssimo, né, e gostoso de usar ele, mas também não vem perfeito não, viu? Tem uma cerdinha aqui que já não vai, mas não fica no lugar, mas nem a pau. Então a gente já fez a parte mais escura, né? Vamos para a segunda aqui. Pôr uma gotinha de novo daquela tinta para fazer um meio tom.
Já fazendo umas transições aqui. O que eu estou fazendo? Estou passando a tinta. Depois eu venho com ela meio úmida ainda. Vou fazendo a outra parada aqui, né? Estou trabalhando as duas tonalidades aqui ao mesmo tempo. Aqui a arma, né? Como o fogo, a luz tá aqui, ó. A arma vai tirar um pouco da luminosidade debaixo da mão dele, né? Aí a mão dele, né? Começou a sair, ó. Thank you.
Um forró. Que legal, né? Que top, né? Você vê duas tonalidades só, já arrebentou a boca do balão. Mas vamos lá, vamos continuar. Vamos já fazer aqui também essa transição. É, quando te deram uma cabacinha. Dito. Eu pesquisei pro caramba aqui sobre o Lampião, bicho. E não é que o azul, vai ter que ser azul mesmo ele, hein? Vai fazer azul. Eu amo azul. Ah, professor, eu adoro azul, então nós vamos fazer azul. Também como a luz tá pegando aqui, tá um pouquinho mais de sombra nesses lugares aqui, ó. E olha que eu tô usando a tinta lá, como eu já falei, né? Super diluída, hein? Tudo bem, professor Lúcio. Vou lá um pouquinho mais claro. Deixa eu refazer essas tintas aqui. Acho que era... Qual que é o nome, rapaz? Não tô achando. Mas aqui não tem nome, bicho. Não tem nem número. Olha isso aqui. Legal. Um pouquinho dessa. Um pouquinho desta. Acho que é quase a mesma coisa. Aqui.
Vamos lá. Mais um tom. E aí, vocês estão acompanhando aí o projeto do professor aí, a paleta lúdica? Estamos aceitando aí doações, viu, galera? São muito importantes. Principalmente os pincéis, viu, pessoal? Pincel. Levei todos que eu tinha aqui. Sobressalente, o que dá para a criança aprender. Mas tá faltando. Se eu quiser ampliar lá, não tem. E eu entrando na frente, né, galera? Deixa eu ver se ficou mais longe. Vou arrumar aqui. Aí. Sardinha. Você será retirada então, já que você tá enchendo o saco, ó. Tirar essa cerda aqui, miserável. Minha pinça não tá pegando mais bosta nenhuma também. Pô! Não dá, né? Arrumar essa pinça aqui, fazer um, passar uma lima, né, ó. Vamos lá, professor Duro. Vamos lá, professor Duro. Entrando na frente, né? Vou tentar fazer uma coisinha aqui para ver se melhora para vocês. Espera aí. Tentar chegar com ela mais próxima. Aí nós dois enxergamos ao mesmo tempo. Se eu consigo não entrar na frente agora.
Será que eu consigo fazer essa façanha de não entrar na fonte? Acho que sim. Vamos ver. É, agora dá. Agora com essa cor aqui, né? Mais alaranjada, alaranjada, eu já vou fazer a unha dele aqui. Certo? Então, uma outra tonalidade mais clarinha. Vamos misturar ainda com aquele alaranjado, para não ter um salto muito drástico, né? Já vai dar uma diferença brutal já. Eu preciso levantar um pouquinho ela, né? A parte de baixo é difícil de focar. Aí tem um. O paranauê aqui é o seguinte, que a luz tá pegando aqui embaixo, né? Então lá embaixo, ó, tem luz, não tem como fugir, tem que pintar. V
geralmente é um lugar onde a gente acaba não, nem pintando, né? Fica todo com sombra e boa, né? Não. Aqui você tem que pintar, brother. E vira. Quem mandou inventar? Não é verdade? É isso aí, mano. Beleza. Show. Aqui. O bicho tem anel em todos os dedos, galera. Eita, Lampião. Quase uma pintura de quadro, né? Vamos ver. Carol, boa noite, professor. Boa noite, Carol. Bem-vindo, madrinha. Maurício Araújo. Esse é fé, né, mano? Grande artista plástico. Raoni Vieira. Se tiver uma lixa d'água fina, dobra no meio e aperta. É isso aí mesmo, cara. É isso aí mesmo que o professor Lúcio vai ter que fazer. Ó. Aqui é uma lixa d'água. Ó, botei lá, ó. Outro lado. Será que vai agora? Vamos ver, pegar um pelo aqui do braço. Vamos ver se pega. Ó. Não tá pegando. Em alguns lugares não pega. Tá vendo? Vai precisar de uma lixa forte, acho, viu, Rony? Vai ter jeito, Rony. Vai ter que ser uma lixa forte. Ah, vou tentar nessa daqui, ó. Então, com água já. Vamos ver.
Melhorou, hein? Melhorou. Melhorou. Valeu, homem. Obrigado aí pela dica. Vou até acho que tirar uma que tá enchendo o saco. Não que não tinha saído direito. Agora sim. Vou te falar uma coisa, Rony. Você tira, às vezes, isso aí que arrebenta tudo, viu, cara? Continuar. Pode voltar a sombra lá dentro, né? Pontinho de transição aqui também. Rapaz, que trampo, né? Pô, pensei que ia ser rápido essa mão, bicho. Ó, vamos lá, agora a gente já vai pra outra cor. Quero saber.
Ih, rapaz, não, aqui acontece direto, cara. Eu sou meio cagado, bicho, falar a verdade pra você, viu, Rony? Se tiver o pior pincel que tiver na loja, eu pegar, quem vai pegar sou eu. Já nem ligo mais, cara, que eu já sei que é assim mesmo. Né? Então quando vem um negócio bom, eu fico extremamente feliz e pau na roda. Minha mão começou a ficar. Tem dois negócios aqui. Nós vamos ter que tirar aqui. Agora, já. Que é dois pontinhos de. Aquele treco aqui. Que serve pra. Segurar a impressão 3D no processo, senão vai aparecer duas birrugas aqui, a não ser que ele tinha duas birrugas na mão, eu não sei. E tem coisa que só aparece na hora que estiver pintando, velho, não tem jeito. Aí, menino! Tudo bem? Dando uma contornada nos dedos com um tom médio. Agora a gente volta lá para a luz de novo, né? Somente onde estava aqueles.
Vendo? Que legal. Praticamente, a gente quase chegou aí na cor, né? E o zenital ajuda também, né? O zenital ajuda a gente achando os pontos que a gente precisa. Fazer uns pontos de transição aqui mais legal. Eita, maneiraço, não tá? Eu acho, sei lá. O que vocês acham? Eu sei que aqui eu tô entrando muito na frente, né? No fim, tô ficando uma... Não tá ensinando direito, mas tá ficando legal, tá, galera? Olha como vai se transformando, né? Vai ficando bonitão. Olha só, cara. Tá vindo. Ah, vamos para uma corzinha mais clarinha agora. Qual que é que nós tínhamos usado, que eu não lembro. Isso que é, por isso que é bom você já pintar tudo de pele. Isso, pronto, acabou. Ou marcar num papel, né, o que você usou também. Eu nunca marco. Aqui na... Pegada artística. Thank you.
Pô, muito legal essa tinta, né? Ela tem um... poder aqui de... bem translúcido. Ela trabalha bem legal com ela, viu? É que aqui vai ter que ser meio que no blaze aqui, torcer pra dar certo, né? Uau! Sombra. Thank you.
agora a gente vai no Blaze aqui escurecer. Tem que virar, tem que ir virando mesmo assim, ó. Pra você não perder a referência. Legal, ficou? Ficou, só preciso agora fazer a transição. Transição um pouco mais inteligente, bem aqui, ó, que tá ficando ruim aqui, ó. Agora ficou melhor. Eu sou mais inteligente, né? Você olha de cima para baixo, tem muito aqui, né?
baixo para cima. Twirle. É nada, arrumar um pouquinho ainda. E aí, turma? Legal? Não, não gostei dessa parte aqui. Não... tentei forçar aqui, mas não... Perdão, não deu certo. Então, vou voltar um pouquinho atrás. Aqui, ó. Beleza. E aí, o que acharam? Tá muito bom, né? Também acho, eu tô caprichando o máximo aqui. Claro, que lembrando que a luz tá vindo daqui, então tá dando essa ideia aqui de fogo meio... Muito bom. Verde, bora. Instalação já. Ixi. Mais um pouco, né? Vamos um pouco. Uau, uau. Isso aqui vai... Aqui, velho. Vai longe, hein? Terminando a pele em duas aulas. Jesus, de virar escada. Vai ser osso, mano. Depois vou precisar esquentar a peça, porque eu dei uma entortadinha na peça, aqui tanto cortar o dedo. Fazer isso já, né?
Então tá, né? O prometido. O professor fez, né? As mãos. As mãos hoje. Beleza, galera. Tô cansadão pra caramba. Hoje eu tô cansado, viu? Achei que ia pintar até uma meia-noite, mas... Tem não, cara. Ele levantar cedo. Rapaz do céu, mas tá bonitão esse bicho aqui. Quer dizer, vamos ver quantas pessoas tem aqui. Se tiver bastante, se tiver mais do que 15, eu fico. Até um pouco mais. Se tiver menos de 15, calma. Vamos ver. Ih, rapaz, tem 9. Quase, hein? Pause. Tem que atingir logo aqui nos meus pintando set aqui. Tem que atingir logo umas 30 pessoas assistindo, né, galera? Engraçado, quando minha internet tá uma bosta aí, parece 30 cara, velho. Um dia que tava com 30, falei, nossa, não acredito. Hoje que a internet tá uma porcaria. Aí o cara não volta mais, né? Foi disso. É, mas não tem como deixar. Eu tinha que deixar a minha tela do computador aqui então, né? Mas não tem como. Eu vou fazer aqui, né? Essa luz aqui. Vai que é. Note lá no meu teclado, quer ver? Vou mostrar pra vocês. Como é osso. Ó, bate lá, ó, tá vendo? Então na hora que eu tô pintando, fica a luz lá, ó. Tá vendo? Aí eu não consigo ver direito. É osso, bicho. Não é fácil, não. Não é fácil, não. Bom, vamos encerrar hoje por aqui, que ainda tem que limpar os pincéis, ainda tem que guardar tudo, retirar a câmera, que amanhã tem entrevista. Aí é um trampo do caramba. Gente, obrigado aí pela presença de todos vocês, né? Nós atingimos agora quanto? 1h51 de live, estamos saindo um pouco mais cedo, mas porque cansei. Estou bastante cansado essa semana, fiz bastante coisa, cara, para o hobby. Amanhã, às 19 horas, tem entrevista aqui, e domingo, às 16 horas também. Então conto com a presença também de todos vocês, os 9 aí, vingadores que estão aqui, tá? O Mário Silva falou, valeu. Valeu mesmo, cara. Valeu vocês estarem aqui com a gente, né? Deixa eu tirar isso aqui. Deixa eu apagar, né? Fica mais legal. Mais legal. Aí atrapalha menos, né? Ó, atrapalha menos. Então, uma hora eu vou achar a configuração correta aqui na nossa bancada. E aí... Não preciso ficar mexendo, que nem eu já mexi, ficou legal aí pra não pegar a luz, mas não consigo enxergar pra vocês, não conseguem ver direito a expressão, né, na hora de pintar, né, porque a pintura é isso, né, galera, a gente tem vários momentos que dá aquela frustração, aí você vai lá, conserta, fica feliz de novo, daqui a pouco você volta, erra, quebra a miniatura, pinta onde não era pra pintar, isso tudo faz parte do hobby, né, isso que é o legal. É, conseguir terminar uma miniatura sem quebrar também é bom pra caramba, né? É um show, né? Que nem o dragão, pintei ele inteiro, não quebrei, com aquelas asas enormes, não quebrei. Quando eu fui tirar uma foto aqui, que eu tive problema de com o meu monitor, com a minha TV aqui, que eu uso uma TV com monitor, não tenho dinheiro pra comprar um monitor desse tamanho. E aí eu trouxe a TV da sala aqui e tal, tô lá mexendo. O negócio caiu assim, eu fui dar uma segurada, plac, quebrou a asa do dragão, velho. Quase que, nossa, cara, quase que eu tive um infarto, te juro, cara. Eu fiquei uns 15 minutos olhando assim, ó. A cagada, né? Aí tem que consertar, né, cara? E vai lá cola, e vai lá pino, e vai lá não sei o quê. E não é fácil, né? Então é também uma vitória também. Você consegue pintar uma miniatura sem quebrar ela nada, finalizou ela, show, show de bola.
O que eu acho que ainda falta para as para a impressão 3D é uma resina que seja flexível e que tenha detalhes igual a que não é flexível. A hora que eles conseguirem fazer isso, que tanto faz você fazer na flexível ou na não flexível, vai ter o mesmo detalhe, a mesma definição, cara, aí a gente vai bater de frente com o plástico de jogos. Eu estou falando em relação a jogos, tá? Porque em jogos, cara, você vai pegar, você vai errar, você vai tocar, cê, entendeu? E ela tem que ter mais elasticidade, porque senão quebra e frustra, né, cara? Não tô falando no caso dessa daqui, que essa daqui é uma impressão para uma miniatura apreciativa, né, cara? É outro papo, né? Mas eu acho que é isso que tá faltando, que nem nesse caso eu ia tocar ali e não ia quebrar, ela ia entortar e não ia quebrar. As em plástico são assim, né? Ah, mas as de resina, professor, que são super boas, que está no mercado há muito tempo, também elas são bastante quebradiças. É verdade, mas por isso que você não vê muita resina em jogo, né? Porque se não, velho, o cara compra, quebrou, não compra mais de novo não, né? Ele vai comprar o outro jogo que tem um plástico, um alinho, ficou? Tô falando mais em relação aos board games aí de miniaturas, que hoje eu não tô acompanhando bem de perto, porque os jogos estão muito caros aqui no Brasil, né? Com o dólar alto e tal, então... Pô, um jogo que eu não compro, eu invisto pra caramba aqui na minha bancada, né? Então eu tô meio... Eu tô acompanhando pertinho, mas tô sempre tento, né? Ver como é que tá as miniaturas, como que tá saindo agora e tal. E também tá na mesma pegada. Quando a miniatura tem muito, mas muito detalhe, é mais quebradiça, cara. Então isso não é legal pro board game, né? Porque você quer jogar. Você quer fazer um monte de coisa, né? Aliás, você quer jogar várias vezes, né? Com várias pessoas. Isso é muito quebradinho, isso é ruim, né? Tá com um jogo lá de R$1.200. O seu amigo quebra? É osso, né? Então, por isso que eles fazem plástico bem maleável pra não ter esse problema, né? Em contrapartida, tem as malditas rebarbas e linha de injeção, né? As linhas assim. Ah, aquilo lá, eu vou te falar, cara, é um saco. Mas né, tem essa pegada aí. Beleza? Então, boa noite pra vocês. Um beijo, se cuidem, fiquem com Deus. Cuidado aí com a nova onda do Covid, né? Fiquem atentos. Se vacinem, usem máscara pra gente evitar. Vai ser rapidinho agora, né? É uma onda mais light, mas tem que se precaver, né? Tem que se precaver. Professor, ficar ruim aí por causa de uma porcaria dessa. Então, um beijo, professor Lúdico. Até amanhã às 19 horas. Fui! Tá aqui, deixa eu ver se eu acho. 78! Confiram nossos patrocinadores. Comitiva dos Dragões. Lima Hobbits. LVL Artes. Quantum 3D. As madrinhas e os padrinhos do professor Lúdico. Salve, alunos lúdicos! Venha fazer parte você também da família lúdica, apoiando o nosso canal, sendo um padrinho ou uma madrinha, ou através do Apoie-se, ou através aqui também, no Clube de Membros do Professor Lúdico. Juntos, somos mais fortes e você vai ajudar a gente a permanecer com o nosso trabalho legal pra caramba, com duas entrevistas semanais com as personalidades dos hobbies
e também com o professor Lúdico na bancada ao vivo, te ensinando a praticar o hobby. Então venha fazer parte e garanta descontos exclusivos, vídeos restritos e também acesso ao grupo do professor Lúdico lá no WhatsApp. Isso mesmo, cara. Nossa família lúdica discute o hobby 24 horas por dia, tá certo? Então venha, ajuda a gente a ficar mais forte e mantenha o projeto do hobby vivo. Uhul! Sempre!